Oi, gente, tudo bom? A saudade está aumentando a cada dia, mas como a gente conversou sexta-feira, né? Quem pôde participar do bate-papo, vamos ter que continuar mais um tempinho assim, tá? E o videozinho de hoje é para a gente dar uma relembrada no som das letrinhas das famílias silábicas que foram vistas até agora. Então, nós temos o F, lá do feijão, né? Então, o som do F. Se vocês colocarem a mãozinha aqui debaixo do nariz, vocês vão até ouvir o som, o ventinho, ó. Depois mostrou para vocês o C. O C tem dois sons. O som S e o som que a gente está usando mais agora, trabalhando mais, que é o K. A gente viu também o S de saudade, né? O S. A gente viu também o J de janela. J. Essa semana vai para vocês a musiquinha da jiboia. E tivemos também o M da mamãe. E esse tem que fechar bem a boquinha, ó. Então vamos repetindo com a Pro. Vamos lá. Por que a Pro fica fazendo os sonzinhos? Porque é mais fácil depois, para quando vocês querem treinar a leitura, indo fazendo sonzinho por sonzinho e vão formar a palavrinha. Quer ver? Olha só. Fizeram o sonzinho? Com esse agora deu o quê? Fô. Fô. Vou botar aqui embaixo. É esse. Com esse E. E. Que palavra que formou? Fome. Fome. Estão vendo como é importante que vocês saibam o som das letrinhas? Porque assim vocês vão conseguir ler qualquer textinho, tá certo? Então é importante que vocês treinem, observem bem a boquinha, tá? Porque como a gente mexe, articula os lábios, vai sair o som, tá? E estudem bastante aquele silabário que a Pro mandou para vocês. Parece assim, pouca coisa, né? Mas depois a gente vai juntando e vai formando as palavrinhas, tá certo? Beijo!